Fala galera, começando mais um vídeo aqui pra vocês, galera. Hoje eu tô aqui no sítio São Joaquim, aqui município de Salgueiro, Pernambuco. Hoje eu vou mostrar pra vocês aqui o engenho aqui no sítio São Joaquim, beleza? Então já se inscreve aí no canal, deixa o seu like, comenta, compartilha e ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo, beleza? Valeu, galera. Motorzão antigo aí, galera. Cara moendo aí, ó. Engenho aqui, galera, já tem mais de 100 anos já. E todo ano funciona, todo ano, tradição. Motorzão aí, o tamanho, ó. Só botando a cana na outra, recebendo do outro lado, já sai moída, cara. O forno é lá. Aqui é a tradição antiga, né? Ó, o melzinho já pronto aí, galera. Ó, o mel tudo prontinho aí, ó. Aí tem cada tacho desse aí tem um processo. Mudando de tacho, passando de um para outro até fabricar a rapadura. Vou fabricar aqui, ó. Não vem muito anteio, galera, aqui. Aí, galera, aí pega o caldo da cana, já pronto, cozido, né? Joga dentro do tacho aí e faz o onde fabrica a rapadura, né? Aí o cara fabricando a rapadura aí, ó. Como é interessante, viu? Esse engenho aqui, galera, já tem mais de 100 anos já. Todo ano funciona e mantém a tradição de antigamente. A quantidade de rapadura pronta já, ó. Aí, galera, como é o processo da fabricação de rapadura de cana de açúcar. Como é o nome dessa rapadura aí, meu irmão, que tá fazendo? Oi? Essa daí na palha de cana, como é o nome? Rapadura do bagaço, viu? Rapadura do bagaço? É a tradicional, viu? Aqui é a tradicional mesmo. Ela é mais saborosa que a outra, porque ela fica, ela cria um açúcar por dentro. E yeah. É? Fabricar aí. Aí, galera, a quantidade de rapadura pronta já. Aí, galera, tanto de rapadura já fabricada de ontem. Aí, tudo é rapadura fabricada de ontem. Ainda tá quentinha ainda.
É, galera, cada caldeirão desse aí tem uma função. Tirando de um para outro, jogando ali até chegar na rapadura. A garapa da cana para fabricar a rapadura. Aí, galera, o mel de engenho é isso aí, ó. Aí o mel já tá pronto, ó. Acaba tá botando ele na latada pra venda.